Mais uma vez aqui estamos para mais uma apresentação do Show Mais. Conforme eu sempre digo, tudo é mais aqui porque nós estamos exatamente na TV Mais. Levando até os senhores, até as senhoras, neste mês de outubro, onde comemora-se o Outubro Rosa, as mais variadas alternativas a respeito dessa doença que assola a humanidade. E hoje nós estamos aqui. Antes eu gostaria de mostrar para vocês as formas de vocês entrarem em contato conosco. Tem aqui o contato arroba tvmaisabc.com.br, o mais por extenso, por gentileza, M-A-I-S. Você pode participar também, está tudo aqui, ó, facebook.com/tvmaisabc, porque eu tenho certeza que o tema, a vertente, não é o meandro que nós vamos pegar desses acontecimentos do mês de outubro, do Outubro Rosa, vai despertar muito a atenção, logicamente, das mulheres que sintonizam, que participam da nossa programação. Eu pediria uma salva de palmas para a gestora administrativa, Cíntia Macchino. Obrigado, Cíntia. Obrigada. Olha, tá essa torcida toda, hein? Obrigada, eu que agradeço o convite. Prazer muito, muito grande em recebê-la, Cíntia. Obrigada, eu que agradeço. Ô, Cíntia, cada caso é um caso, né? A gente nota bem, repito, durante esse mês de outubro, no Outubro Rosa, nós estamos fazendo uma gama, um espectro muito grande de casos a respeito do câncer de mama, não é? E o teu caso não foge à regra, não é, de ser interessante mesmo, porque você saiu vitoriosa e sempre fica uma mensagem muito importante para a dona de casa, para vocês que estão nos vendo, nos ouvindo. Conta um pouquinho do teu caso, Cíntia. Você não sentia absolutamente nada, né? Não. Eu faço meus exames anualmente, né? Como todas as mulheres, né, deveriam fazer. E eu fiz a mamografia, porque eu tinha acabado de fazer 40 anos, e a mamografia, o ultrassom e todos os exames de rotina. Não deu nada? Não deu nada. E passaram, fiz no final de maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, a gente chega no Outubro Rosa, todo mundo fala muito, né, sobre o câncer de mama, a mamografia, e falando, né, uma palestra falando sobre de autoexame, de se tocar no chuveiro, quando você está deitada. E eu fui fazer isso em casa porque aquilo foi falado muito, né? E aí eu me autoexaminando, eu senti um carocinho lá no fundo, bem durinho. Você mesmo? Eu me apalpando. Se apalpando. Eu achei estranho. Deixei, fiquei com aquilo na cabeça, falei, ah, não. Bem pequenininho. É, mas bem durinho, mas era uma coisa diferente, não era uma coisa que estava me incomodando, mas era uma coisa que não existia, né? E que era uma coisa, um elemento estranho dentro do meu organismo. E você, desculpe cortá-la, não existia porque você se apalpava periodicamente? Não, eu não me apalpava periodicamente. Não sentia? Não, não sentia. Eu fui apalpar por conta até da palestra que eu fui. Por causa do Outubro Rosa. Isso. Olha só que importante. Aliás, parabéns a toda a imprensa que está dando um destaque muito bonito, muito especial a respeito do Outubro Rosa. Porque a única maneira de a gente divulgar é tocando no assunto mesmo. Exatamente. E quando eu ficou com aquilo na minha cabeça, eu liguei para a minha ginecologista e falei, olha, eu fiz os exames, fazem 4 meses, só que eu estou sentindo um carocinho. Aí ela falou, não, você fez 4 meses já, acho que não se preocupa. Falei, não, mas eu estou preocupada, né? Será que você pode olha, em 4 meses você já se inculcou. É. Aí ela falou assim, não, então eu vou te passar um ultrassom, e aí para desencargo de consciência, ok. Fui fazer o ultrassom. Quando eu estava fazendo o ultrassom, a médica que estava fazendo o ultrassom já identificou, falou, nossa, esse nódulo, ele não está com aspecto legal, ele está meio irregular, porque tem toda uma característica quando é câncer maligno, né? Quando é um tumor maligno. E o meu estava com essa característica, meio irregular. Irregular? É irregular, porque geralmente quando o nódulo é certinho, não é benigno. Quando ele está meio com aspecto meio irregular... Meio de borrão? Já eles acabam tendo uma suspeita, mas... Para se confirmar, tem que ser feita uma biópsia. Aí ela me pediu uma biópsia, eu fui fazer a biópsia. Faz uma punção, é isso? Uma punção, isso. Aí fiz a punção e o resultado foi carcinoma. E aí, quando eu fui buscar o resultado, a médica que fez falou assim, olha, você vai precisar procurar um mastologista.
Aí eu falei, mas por quê, doutora? O que que está acontecendo? Ela falou, não, vai dar tudo certo. Você vai estar em bons médicos, você está detectando num precocemente, vai dar tudo certo. E aí eu fui no mastologista, nem conhecia, fui num primeiro que eu entrei no livrinho ali do convênio, falei, é esse aqui que. Aí ele me falou, você está com câncer de mama e precisa procurar um oncologista. E aí quando ele falou procurar um oncologista, já estava, aí a minha ficha caiu. Eu falei, realmente, eu estou com câncer de mama, mas como isso? Como eu não senti nada? Como que isso aconteceu, né? E aí eu fui para um hospital bem renomado e aí foi me pedido uma bateria de exames e aí começou o meu tratamento, né? Aí o meu tratamento não podia esperar muito porque de outubro até dezembro, quando eu comecei meu tratamento, o meu nódulo ele triplicou. Ele estava com 3 centímetros. Aí Na ele foi. primeira vez estava com três. Estava menos, né? Um pouco menos. Aí depois ele estava com 3, depois ele foi com 6. Quando eu comecei meu tratamento, estava com quase 7. E aí a minha médica, minha oncologista, falou: olha, a gente vai ter que começar com quimioterapia para tentar reduzir o tamanho, porque se eu for fazer uma cirurgia agora, eu vou ter que fazer já mastectomia, tirar a mama toda. Então vamos tentar entrar com a químio para ver se a químio responde, né? E eu falei, meu Deus, era dezembro ainda, né? Ela falou assim, ah, vamos. E ele já com 7 centímetros. E ela falou assim, ele tá crescendo muito rápido, não tem como a gente esperar, a gente já tem que entrar com a químio. Aí eu falei, tá bom, mas quando? Ela falou assim, ah, amanhã. E amanhã era tipo véspera de Natal. Aí eu falei, não, Não, mas que não dá. época, hein? Eu falei assim, não, no Natal pode ser no dia 26. Aí ela deu uma risadinha e falou, tá bom, né? Quem esperou até agora, 2 dias? E aí a minha primeira quimio foi dia 26 de dezembro de 2016. E aí foi a quimio, foram 16 sessões, aí eu fiz 4 quimios vermelha e 16 quimios branca. E aí quando eu fui fazendo o tratamento, aí eles, em tempos em tempos, vão medindo, né? E aí quando eu terminei as 16 quimios, eu fiz, né, uma ressonância e aí o meu tumor estava com menos de 1 milímetro. Então, quer dizer, para quem ia fazer uma mastectomia, eu só precisei fazer um quadrante, porque o câncer, ele diminuiu. A quimio, o câncer correspondeu muito bem à quimio. E aí eu fiquei super feliz, porque eu falei, meu Deus, né? Já foi uma bênção, né? Agora, Cíntia, deixa eu só te perguntar, desculpe novamente cortá-la para a nossa telespectadora entender, porque poucas vezes se toca nesse assunto. O que acontece nessa químio? A gente fala químio daqui, químio de lá, mas quanto tempo dura a sessão? Quantas vezes você vai? O que acontece lá? As quimios vermelhas são as mais fortes, né? Eu tomei quatro quimios vermelhas. Elas demoram, é como se você estivesse indo tomar um soro, né? É via venal. Eu não pus o catéter, eu coloquei um pique. Um pique é como se fosse um instrumento que fica aqui que já aplica direto na veia para não ter que ficar te furando, né? Então eu optei, em vez de pôr um catéter, colocar um pique. É a enfermeira que faz isso. Mas aí ele fica direto enquanto o tratamento. Terminar as quimios, você fica com esse pique. O meu foi dentro, foi no braço. Fica, vai para casa com ele, tudo. Vai. Aí eles fazem a limpeza antes de fazer as quimios. A quimio vermelha, ela é a cada 15 dias, era a cada 21 dias que eu fazia, porque ela era muito forte e demorava em torno de 3 horas cada sessão. E o que Então, você sentia assim? quando eu estava tomando nada. Né? Mas depois que você sai de lá, você fica um pouco nauseada, tem um pouco de cansaço, a comida não, você não sente Caíram seus gosto. cabelos. Então, aí foi a minha surpresa, porque aí depois de 15 dias da primeira quimio vermelha, o cabelo começa a cair e cair muito, né? Aí um dia eu estava no banheiro, caiu um chumaço. Falei, gente, não é possível. E aí optei. E eu já sabia que eu ia ficar sem o cabelo. E aí eu optei em raspar e colocar uma prótese como se fosse o cabelo que eu tinha, né? Que era idêntico. Tanto que quem não sabia que eu estava sem cabelo nem doente nem imaginava, né? Porque era muito idêntica a E você prótese. trabalhava normalmente durante esse Trabalhava período? até normalmente. Eu fazia as quimios de sexta,
ficava sábado e domingo repousando, e segunda eu estava no meu trabalho. E aí, depois da quarta sessão de químio vermelha, aí eu fiz 12 brancas, né? Que eram mesmo. Aí Vermelha, branca, de acordo com a cor do líquido aplicado. isso, do tipo de tratamento, né? No meu caso, as vermelhas eram para o determinado tipo de tumor que eu Mas são tinha. vermelhas São mesmo. vermelhas. Aí você toma, além daquela bolsa vermelha, você toma antialérgico, porque ela é muito forte, ela dá muita alergia. Às vezes eu ficava com o rosto todo vermelho, como se fosse alergia mesmo. Então você tomava uma bolsa de antialérgico, uma bolsa da químio. Então era o tipo, um protocolo, né? O que que cada pessoa tem que tomar? No meu caso, eu tive que tomar 4 bolsas vermelhas e 12 bolsas brancas. As brancas, elas deixavam com muita fadiga, muita canseira, muito cansaço, mas nada que você não consiga fazer, né? Eu procurava no período que eu estava fazendo as químios, descansar, porque a imunidade despenca, então você fica com risco, né, de pegar uma gripe. Às vezes você acaba tendo outros problemas por Claro, porque a conta vida da continua, o imunidade. corpo tem de responder às outras patologias, né? É, exatamente. Então, assim, nesses momentos de químio, eu me resguardava, mas depois era vida, né, vida normal, trabalho, família, era vida normal. Terminando as sessões, eu fiz radioterapia, então foram 20 sessões de rádio. Radioterapia é focado lá No local. no local, né? Então era todos os dias, só não fazia de sábado e domingo. E depois que eu terminei a radioterapia, eu fiz um tratamento de quimio oral, né? Que aí, pro meu tipo de câncer, eles tinham lá um remédio que eles diziam que era o melhor, né, para esse tipo de câncer, para não ter recidiva. E eu tomei por mais 8 ciclos, foram quase 7 meses. Então, na Nossa, verdade, tudo passou de um ano, então. 1 ano e 9 meses. Terminei agora em julho desse ano minha quimio oral. Mas depois que eu terminei a quimio, eu fiz 2 cirurgias para tirar o tumor, né? Então, logo depois, antes de eu fazer Mesmo que a rádio, pequenino. mesmo, porque aí fica as células, né? Fica ali a massa, né? Então, eu fiz a cirurgia para retirar aquela Ficam massa. mortas, mas ficam lá. Ficam lá. Aí o material vai para a biópsia, tudo, e acaba depois vendo o resultado, né? E aí, graças a Deus, em julho eu fiz uma bateria de exame, inclusive PET scan, que PET scan é o que você identifica se você não tem mais nenhum ponto, Nenhum foco. nenhum foco no seu corpo inteiro. Então eu fiz o PET scan, fiz mamografia de novo, ressonância, ressonância de crânio, todos os exames possíveis E imaginados para ter o certeza. foco que existia, ele passa a ser morto, ele passa a não. Ele não aparece mais, Não, está mais ativo. não está mais ativo. E aí, com isso, eu terminei meu tratamento e agora eu estou na fase de manutenção. Então, a cada 3 meses eu vou no médico para fazer exames de sangue, para ver marcador tumoral, se não teve nenhuma alteração. E isso eu vou ficar uma paciente de risco por 5 anos. Então, daqui até 5 anos, eu tenho que estar pelo menos umas 3 vezes durante o ano no médico. Bom, nós vamos fazer um rápido intervalo, depois nós vamos continuar conversando com a Cíntia Maquino, gestora administrativa, que está nos contando essa história de vida, não é? Que poderia ter sido bem diferente, não fosse a rapidez com a qual ela trabalhou em cima de uma autodescoberta, não é? Ela, imagina, que tamanho que tinha, 0,009 centímetros, não é? E que crescia de uma maneira violenta e metastática. Esse que era o Isso. problema. Bom, mas já já ela continua contando esse caso que serve de exemplo, de testemunho para todas as nossas amigas telespectadoras. Já já a gente volta. Atenção! A TV Mais adverte. O programa Show Mais causa dependência cultural. Pronto, já estamos de volta com a gestora administrativa Cíntia Maquino no programa 2857. E a Cíntia Maquino está dando o testemunho dela de ter sobrevivido a um câncer de mama, detectado por ela mesma,
tá? E se ela não fosse esperta como ela ou foi, dessa hora não estaria mais aqui, não, não é? Tal a violência desse câncer, não é? Verdade. Que em pouco tempo cresceu, não chegou a fazer metástase, né? Não, graças a Deus não tive metástase, mas ele já tinha caminhado para os linfonodos e aí três linfonodos estavam contaminados, mas eram benignos. Mas poderia ter sido maligno se eu não tivesse diagnosticado a tempo. Cíntia, eu falei no começo do programa que cada caso é um caso, né? Sim. E quando os tratamentos, o conhecimento com os médicos, as enfermeiras, mesmo porque demorou bastante tempo, você fez amizade com pessoas que lá iam, sim, né? Conheceu várias outras histórias. Elas divergem um pouco da tua ou são mais ou menos canalizadas para essa sequência? Não, tem vários tipos de câncer de mama, inclusive, né? O meu caso era o triplo negativo. Teve casos de câncer de mama que são hormonais, né? Então, para cada caso é um caso. Tem pessoas que se entregam, né? Que acham que o câncer é a sentença de morte, né? E isso é complicado. Eu, no meu caso, eu procurava nem conversar muito com as pessoas que tinham essa predisposição de pensar negativo. Porque quando você está na químio, tem gente do lado, né? Tem. Mas assim, a químio é um momento que você, na hora que você está fazendo a químio, você toma aquela bolsa de antialérgico e você dorme, você capota, né? Então, eu procurava colocar meu fone de ouvido com umas músicas que eu gosto da minha playlist e quando eu ia ver, já estava dormindo, né? Porque realmente é um momento seu, né? Que você está lá, é a gotinha da cura, né? Você tem que pensar, eu pensava todos os dias, menos uma, né? Menos uma e a gotinha da cura. E tentava relaxar da melhor forma e não pensar que, nossa, eu estava ali, que tinha outras pessoas do meu lado que com certeza estavam na mesma situação, até piores do que eu, mas tava todo mundo no mesmo barco. Então, o que eu pedia para Deus todas as vezes era que protegesse todos nós e que, né, nos desse a cura, porque um tratamento de câncer não é fácil, mexe muito com o nosso psicológico, principalmente para a mulher, a gente acaba se redescobrindo, né, porque você olha no espelho, você tem um cabelo grande, você se gosta e depois você tem uma transformação, porque você perde os cabelos, você perde as unhas, você fica com a pele horrível, todas as células boas acabam também ficando ruins, porque o tratamento, a químio, ela ataca as células ruins e as boas também, né? Então, o que eu pensava era que era uma fase, né? Que ia passar e que tinha que passar com coragem, com força, com foco, com fé, com muita fé. Com trabalho, porque com me trabalho. Parece que você trabalhou trabalhei normalmente. Trabalhei sempre, não deixei de trabalhar. Claro que teve um certo período que a químio branca, ela deixa a gente com muita fadiga, não conseguia andar daqui ali, porque me sentia muito cansada. E aí eu antecipei minhas férias, mas tirando isso, eu fui trabalhar todas as vezes, até para ocupar a cabeça, para poder não me sentir doente, né? Agora, você tem, sempre os especialistas citam, né? Vai fazer exame, principalmente se você tem casos dessa doença na família. É o teu caso? Não, não tenho nenhum caso de câncer na família, nem de câncer de mama, nem nenhum tipo de outro câncer. Então, é até engraçado, né? Porque eles falam, geralmente é porque é hereditário, ou porque você não tem você não pratica esporte. Eu estava na minha melhor forma física, praticava esporte todos os dias. A gente não sabe, né? Às vezes é muito estresse, às vezes é a vida corrida que a gente leva, às vezes é a alimentação. Então, cada caso é um caso e se tem realmente casos na família, aí tem um exame super específico que vai te ajudar a saber se você tem predisposição a ter ou não. Né? Não foi o meu caso,
Mas a gente sempre fica com aquela dúvida, né? Nossa, tratei de um câncer, será que vai voltar? Será que eu vou Isso que eu ia perguntar. Né? Né? Os médicos comentam alguma coisa nesse sentido? Ah, você está praticamente isolada. Não, eles comentam. Eu fui até no meu médico semana passada e eu até falei para ele, ai, doutor, pelo amor de Deus, né? Eu já estou livre, não vou ter recidiva. Ele falou, não posso te responder isso. Olha, ele falou coisa. Assim, é uma coisa assim que... Não pensa nisso, vai tocando sua vida e não pensa. Se você for pensar que você vai ter, você não vai viver. Então, você não pensa, não tem que pensar. Então, assim, teve algum problema, sei lá, alguma dor, alguma coisa que está incomodando, tem que ir no médico. Claro. Né? Agora, tirando isso, acho que a cabeça também é o que ajuda. Claro. Então, que o programa de hoje sirva de, primeiro, de alerta, para as mulheres fazerem o autoexame, procurarem seus médicos, vai no clínico geral, depois, conforme for preciso, vai canalizando. E para aquelas pessoas que não têm nada, não sentem nada, já tiveram, se salvaram, não é? O sentido de gratidão. Exatamente. Né? Por estar no nosso convívio. Eu queria agradecer muitíssimo a presença da Cíntia Macchino, que é gestora administrativa, que nos deu esse exemplo bonito de esperteza, vamos falar assim, no começo, de luta, de persistência, não é? E de vitória. Amém. Parabéns, viu, Obrigada, Cíntia. Eu que agradeço o convite e o que eu posso falar para as mulheres é para se tocar, não só se tocar em outubro, mas de janeiro a janeiro. E qualquer anormalidade, procurem seu médico, porque a prevenção pode te ajudar e pode salvar sua vida. Com certeza. E no Banco a Paz, va bene, per ora solo, una buona sera a tutti, parliamo domani e riposare in pace. Muitíssimo obrigado pela atenção, pelo carinho. Vem aí as manchetes e depois, às 19 horas em ponto, as últimas notícias de nossa região, do Brasil e do mundo, no J Mais ABC. Até já! We'll be right back.